se pôs no céu. Esta bombacha calço minhas botas, ponho meu chapéu. Buenas, indiada, churou abagualado, mais um sabadão. E hoje queria dar uma dica pra vocês, ó. Muitas vezes a gente quer fazer um fogo de chão. Ó, o churu não tem espeto próprio, fogo de chão. Se tu tiver um tijolinho aí, uma areia, uma brita, larga ele aqui, ó, 6 furos pra cima aqui, ó. E nós vamos lidar hoje, nós vamos fazer um assado aqui. Aí eu larguei no costado, por dentro e por fora a areia. O chiruzinho tá mostrando aí pra vocês, ó. E nós vamos utilizar os furos do tijolinho aqui para fazer o nosso assado hoje. Tá vendo? Fica aí a minha dica, a minha ideia aí, ó. Tá vendo? E tu não vai gastar muita lenha, bota no centro ali, depende da quantidade. Quanto mais espeto, né? Aí tu aumenta a circunferência aqui. Aqui eu não tô deixando muito, vou lidar com pouca lenha. E agora eu já vou largar costelinha de porco aqui, coraçãozinho de frango, também salsichão, dois pedaços de ripa bem bagual. E vou mostrar pra vocês aí, o chiruzinho vai fazendo steak. Tá vendo? Já voltemos aí. O sol ainda não se pôs no céu. Esta bombacha calço minhas botas, ponho meu chapéu. O cheiro de café que vem da cozinha é o sinal de que a prenda minha já começou a lida da manhã. Já começou a minha lida matinal. Acorda o chiruzinho bem devagar, que é pra ele levantar, que o dia não tarda a chegar. Bato forte com as notas no chão, isso pra mostrar quem sou. Escrevo com pau de fogo no terreiro. Chegou o chiru abagualado sem segredo. Saio com material campeiro, selo meu alazão ligeiro, pois quem sem tropejar abagualado sem. Buenas, indiada. E aí tem ó, a linguiça cortada a faca, a costela suína, 2 ripas aqui, ó, bagual, coraçãozinho e o salsichão. Baita ideia pra te fazer em casa aí, não precisa ter muito espaço, um tijolinho, uma areia, já sai o fogo de chão aí. E aí tu pode inclinar ou tu pode afastar também aqui o espeto, ó. Pode deitar o bichinho pra cá, ó, se tiver. Ah, o chiru vai estar queimando, deita o bichinho pra cá, ó, pra fora. Aí tu vai controlando a caloria, né? Tá vendo? Já voltemos aí, já. O sol ainda não se pôs no céu. Esta bombacha calço minhas botas, ponho meu chapéu. O cheiro de café que vem da cozinha é o sinal de que a prenda minha já começou a lida da manhã. Já começou a minha lida matinal. Acorda o chiruzinho bem devagar, que é pra ele levantar, que o dia não tarda a chegar. Bato forte com as notas no chão. Isso. Buenas, indiada. E entramos a noite adentro. Tamo aí, ó. Fogo de chão, só no costado, nós vamos beliscando, tá vindo temporal, indiada. Eu não sei o que esse tempo tem contra mim. Eu começo a fazer o fogo de chão, vocês acompanham nos vídeos aí, né? Ó, o fogo de chão, e aí vem aquele temporal bagual. Mas, indiferente a gente tá fazendo aqui, e assim que tiver pronto, se bater chuva aqui, eu finalizo lá, o chiruzinho vai finalizar na tábua, mostrando ali corte por corte, aquele takezinho bem próximo ali da carne, que eu sei que vocês gostam. Tá vendo? Estamos aqui abaixo do holofote, ó, a iluminação artificial já escureceu. E o chiru tá tomando uma coisinha no costado do fogo de chão. Tá aí a minha dica, ó. Tijolinho, aí ó.
uns baldezitos de areia ou brita e tá feito o teu fogo de chão. Não precisa de muito espeto, muito floreio. Faz com uns espetos de casa aí e ainda, ó, faz aquele jogo aqui, ó. Ó, larga pra frente, puxa pra cá, costeia, ó. Olha, ó, dá pra te largar mais uma temperatura, ó, ou pra cá, aí tu vai controlando o fogo e a caloria. Tá bueno? Já voltemos aí. O Chiru continua aqui, ó, só na coisinha. Um abraço. O sol ainda não se pôs no céu. Estavam baixa, calço minhas botas, ponho meu chapéu. O cheiro de café. Buenas, indiada. E aí, ó, entramos noite adentro. Tamo aí, ó. Ó. Aquela ripa de fundamento. Bateu uma água aqui, já tirei ali a costelinha de porco. Vou tirar essa aqui com vocês aqui, ó. Essa aqui é a ripa, tá bueno? Olha aí, ó. Olha só, que espetáculo. Ó, não tá crua, suculenta a carne. Olha aí, ó. Ó. Ah, Churumã tá seca. Não tá seca a carne, né? Tá um espetáculo de carne aí. Tá vendo? Deixa eu puxar o bichinho aqui. Puxar pra provar com vocês aqui. Deixa eu ver. Aí, aqui. Aí. Subiu o bicho. Olha o brilho dessa carne aqui, Chiruzinho. Olha aí. Que espetáculo. E essa é uma ideia boa de ele dar. Vamos cortar aqui, Chiruzinho aí. Chiruzinho pegando foco aí. Ó. Ah, Chiru, mostra o gordinho ali, ó. Quem gosta do gordinho, ó. Ó. E agora eu vou pro sacrifício. Olha só que espetáculo. Que carne buena, hein? Olha aí. Exato. Tá bueno, indiada? Um abraço aí, patrão. Maior abençoe. Deixo vocês com essa imagem aí.